cara. Somos dois, então. Deixa eu falar. Somos dois, então. Como você é mais aliviado do seu pessoal? Eu sou vendo, Eu não participei diretamente das negociações, mas devo dizer que eu sendo comunicado hoje pela manhã, saí de casa com a certeza de que recebi uma excelente notícia. É um homem honrado, um homem que tem toda a condição de compor uma grande chapa com a Simone e um homem que tem toda a condição de nos ajudar a governar o Estado, até porque tenho hoje a convicção de que a nossa vitória é certa. A falta de experiência política dele atrapalha? Experiência política Simone tem de sobra. Experiência política o Moca tem de sobra. Experiência política nós temos de sobra. Trazemos um homem que representa a justiça, aquela justiça que respeita a democracia, um homem que representa a justiça, que aceita a legalidade, um homem que se incorpora e se enquadra em tudo aquilo que nós pensamos que deve acontecer em Mato Grosso do Sul. Não poderia ter sido melhor a escolha e a composição que fizemos para a vice-governança na nossa chapa. Poderiam afastar o nosso partido da eleição. O partido responde com a força e com a coragem, que são marcas do MDB.